Eu sou o pé. Eu acho que eu vou trazer. Hã? Bom, levantando lá, ó. Olha o carro, olha o asfalto, tá levando o carro, ó. O asfalto. Ave Maria, meu pai do céu. Arrancou, tá arrancando a via, olha lá. Olha a placa de asfalto. Tamanho. Deus me livre. Ó, vai lá. Ó.